uma satisfação muito grande estar participando dessa restauração dessa obra importante. Eu considero um artista do século, né, relacionado com a região aqui em Santa Maria, no Brasil também, um grande artista. Acompanho a obra dele desde que eu vim para Santa Maria. Eu sou formada em pintura e restauração e há algum tempo eu venho restaurando obras dele. E eu tenho um relacionamento muito grande com a obra dele, porque eu sou formada numa escola do Portinari, né? E fui aluna de alunos do Portinari, Lídio Bandeira de Mello, que tem a pintura e o desenho muito parecido com relação ao expressionismo, à força do desenho. Então eu estudei a fundo esse tipo de obra. Para mim é uma honra muito grande estar junto com o Flammarion, porque ele é o filho, participou da obra e é um grande artista, participou da criação do mural também, que, junto com o pai dele. Difícil com palavras assim dizer o que realmente eu sinto. Tem momentos que eu tenho que ser um profissional, eu trabalho, né, eu vejo como um trabalho. Mas tem momentos que toca, tem coisas assim, porque eu trabalhei junto com o pai aqui, lembro da mãe, né, todo um conjunto, né, ficou muitos meses numa proximidade muito grande, servindo como modelo, desenhando eles, participando de todas as formas, né? É uma história, ela é simples, mas ela é profunda, é da nossa, está lá no cristal da nossa cultura, né? Características nossas, como do nosso índio, né? A invasão dos bandeirantes, a paixão de Membui por um deles, que seria morto, e o perdão em nome do amor, né? e a fusão aí das duas etnias, né? Que foram de onde surgiu o gaúcho, né? Do índio, né? e do europeu. O âmago da questão é a coisa do paraíso perdido, né? Até tem um provérbio árabe que diz que a felicidade ela está no passado, ela não está no futuro. Porque nós buscamos um paraíso que está dentro de nós, mas que é uma coisa impossível de restituir isso, né, para a nossa civilização. Né? Que é desta época de ingenuidade, né? Enfim, sem essa contaminação da nossa civilização, né? Uma série, né? toda a nossa história. Né? Nós fizemos um trabalho de limpeza, ela é bem conservada, ela está no interior, né? Ela não é uma obra externa, e algumas partes em que o sol foi mais incidente, ela perdeu um pouquinho da beleza, da cor, né? E quando a obra de restauração, a gente tem que fazer o máximo e preservar o máximo e interferir o mínimo, né? Então a gente não pode repintar uma obra. Eu fico muito feliz e acho que isso é um marco na história da cultura da nossa cidade, que se recupere as coisas, né? Em vez de destruir, recupere. Música.